Lindo, com tanta gente legal e pra mim, vocês são um presente pra mim. Pra mim poder ver tanta criança fazendo esporte é comemorar a vida, né? Então acho que a gente tem que comemorar a nossa vida assim, com alegria, com criança. Por isso que eu nasci perto do Dia das Crianças, dia 4 de outubro, né? Pertinho do dia... é amanhã, né? Então, eu nasci no dia de São Francisco de Assis, que é o protetor dos animais. Toda criança, ela já nasce triatleta, né? Porque vocês já nascem dentro d'água, porque vocês adoram brincar na água. Bobeou, vocês estão na água nadando. Bicicleta, todo mundo adora andar de bicicleta para cima e para baixo. E a gente vive correndo, né? As primeiras brincadeiras que a gente faz como criança é correr, é pique, é... E é isso, o triatlo é isso. Então a gente já nasce triatleta. E a única coisa que eu peço a Deus é saúde, para eu poder ser triatleta e ser criança a vida inteira. Então, muito obrigada. Eu amo vocês. Obrigada. Se a senhora quiser abrir a porta. Aí, eu quero que Matheus lê. Pode ler. Deixa o Matheus ler. A gente para de jogar na minha cara. Olha que lindo que eu ganhei. Fernanda. Que a vida continue te surpreendendo, te fazendo rir de tudo que já passou e orgulhosa de quem se tornou. Você é o nosso espelho e a nossa motivação. Que seu dia seja iluminado, repleto de lindas surpresas e compartilhado com todos aqueles que amam. Que sua vida continue sendo abençoada e que a cada ano suas conquistas sejam cada vez maiores. Obrigada por tudo que tem feito por nós. Te amamos muito. Parabéns. Obrigada. Olha que lindo. Obrigada. Obrigada, gente. Amo vocês mesmo, tá? Muito obrigada.